Exato, galera. Vambora, hein, senhores. Fé em Deus. Bora. Um pontinho. Já quebramos. Pegar uma aguinha. O primeiro cabaço a gente já quebrou. É, eu acho que o Gol que falou aqui comigo, eu acho que é certo mesmo. Essa aqui foi bad call. Porque eu achei que tava cedo e que dava pra gente fazer essa rotação. E pelo jeito, velho, nesse server aí vai ser difícil fazer rotação. Então quando fechar meio hot shift assim pra gente, vamos de beirinha mesmo, velho. É, por mais que tenha quatro carros. Mas pior, exato. A gente pelo menos vai ganhando posição, né? Por isso, essa foi bad call. A galera fez, mas eu achei que tava bom, mas tava bom só pra mim. E o negócio é assim, ó. Não sou analista, mas só olhando, velho. Os últimos 4-5 jogos, eu acho 3-4 jogos, a gente sempre morreu no carro sem nem trocar tiro, velho. Se a gente for. Não é? Se a gente for, mano. Ó, San Roque, aquela que a gente ganhou, foi o mapa que a gente resolveu trocar tiro, velho. Foi ganhando as posições, sem precisar ficar, mano. Acho que a gente tá muito desesperado, velho. Passando com os carros, a gente vira tipo uns patos, velho. Todo mundo chapando nós no carro, velho. E os caras não erram tiro no carro, velho. Não erra, né? Bora, vamos tentar jogar mais beira aí, então, agora. Mas depende, né? Vai depender agora da safe, vai depender da porra toda de novo. É, mas... É, vou fazer a mesma. Agora a gente vai poder ter uns amigos aí em Impala, porque... Cara, tá longe, hein, Porto Paraíso, mano? Tá longe, hein, mano? Como é que chega lá? Tá longe, velho. É, essa aqui vai ser treta, mas é isso. Vamos tentar parar. Essa forquilha aqui vai ter briga de carro, ó. Tu conseguiu cair num carro, Dilo? É, não, ali não tem carro. Não tem carro ali naquela esquina. Não tinha. É, mas... Tem mais pra trás. Voltei. Lá dentro de Porto Paraíso tem uns 3 carros aqui, velho. O foda vai chegar lá, né, velho? É, o lance é que a gente vai demorar muito pra chegar em Porto. Ah, nada, velho. Um palito. E se a gente... O El Azara é ruim, velho? O El Azara? Aqui nessa reta aqui tem mais carro. Cai gente no El Azara ali, velho? Cai. A gente tava vendo ontem no PBG. Os lugares que caem lá, não caem em cobreria. Caralho, não caem. Tinha travado meu PC aqui, velho. Dá uma travada aí, também. Deu uma travada. Tá, então a gente pula. Porto Paraíso esticadão. Esticadão. Qualquer coisa, se a gente vê que aqui tá safe, a gente vai ficando. Vai um, dois, ficando pelo caminho. Até, ó, viu? A galera já pulou em Impala agora. Impala vai ter um, dois times. Porto, é Porto mesmo. Será? É Porto, não. É só esticar, velho. Não, se eu tô falando, esses caras vão pra Porto, eles estão indo pra Impala, pô. A gente vai pra nossa. Se achar um carro aí, melhor ainda. Aqui é ruim cair nesse 4 aqui? Mano, ali sempre tem carro, velho. Dentro de Porto sempre vai ter 3, 4 carros, é certeza. Ó, em Palão não tem gente não, velho. Só, a gente nem precisa ir pra Porto Paraíso, velho. Ó, eu vou pegar um carro aqui, velho. Vou pegar um carro pra mim, um Jeep aqui. A gente pode ficar por aqui, ó. Essa região aqui é nossa, isso aqui tem loot pra todos nós, velho. Tá, então, ó. O Gal com esses três aí, ele o Gol faz. Eu tenho um carro pra mim, um Jeep. Pode ir. Eu vou tentar achar uma moto. E a gente tá até melhor posicionado já. Vou fazer o corre da moto. Não. Como que vai fazer aí, Vamp? Gilo, pula ali ou com o Gal, cai no carro. Eu tô caindo no carro, tô caindo no carro. E aí vai pro Gal, ou pega esse cimentinho aqui do meu lado, ó. Tá, acho que é melhor. Dá luz pra todo mundo, tá ligado? Ó, fechou em nós. De novo. Mano, é, mas pode dar shift de novo, relaxa. Gilo, já pega esse lugar aí, ó. Aí, onde eu marquei, ó, no ponto 1 aí. Não sai daí nunca mais, é o melhor lugar do mapa. Calma. O que você acha, Vamp? Pode ser, o Guedes, ali é uma igreja alta pra caralho, não, tá já ligado? Já começa ali, o carro. Pode farmar antes até ali. Não, já tô aqui do lado. Vou ficar aqui logo. Nice, isso. Ali é muito God, velho. É uma igreja alta, não é isso? Não, é uma fazendinha, mas tá de boa. Ó, tá quase a mesma coisa do da passada, tá ligado? Pode dar o shiftzão pra cima ainda, então relaxa. Eu vou rápido também lá ficar com o gelo pra gente não tomar crash. De boa, vou farmar um cimento aqui e tô indo de carro. Tô de mirado. Essa mini mesmo, velho. Fechou em nós de novo, brother. Puta que pariu, velho. De novo nada, passado não fechou na gente pro PN, velho. Essa primeira safe só engana. Mas tá bom, tá fechando onde que a gente dá pra lootear pelo menos e não precisa sair de carro no gol um doido. Deixa eu 3 de novo aqui.
Tô um coletinho só, velho. Guilherme, eu vou pegar uma arma e já vou me juntar com você, tá? Beleza. Vou nem farmar a mira, nem ficar sonhando. Tem um compensador de AR sobrando aqui. Tem escarelli sobrando e mini aqui. Ah, mano, acho que eu vou de mini. Achei colete, tu acredita? Eu vou de mini, velho. Véio. Todas as casas aqui. Eu vou de mini. Achei minha moto, já tô de moto já. Eu tô sem kit, velho, e bandagem. Não tinha aquilo, tinha já o compound inteiro, não tinha nada. Eu tenho 3 kits. Acabei de bandagem achar. Eu não achei não, mas eu tô bem de... Só reclamar, eu achei. 360 balas, velho, dá-lhe. Mano, aqui eu tô full 2 mini com mira 4x. Marquei aqui os attachments que tá sobrando comigo aqui. Essa casa aqui. Correndo pra ir, tô indo a pé mesmo. Eu tô indo daqui a pouquinho, velho. Deixei marcado onde eu... Tô vendo se eu acho alguma coisa pra vocês. Tem carro, né, Gaúcho? Só tá com 3, eu vou ver se eu acho um. Tô de moto, tá? Tô sem mira também, velho. Eu tô levando uma 2x, só. É foda. Tô indo pro Gilo já, velho, fui. Se crachar nego lá, eu tô junto. Sim. Me busca aqui, Gok. Uhum. No meio do caminho. Tem um carro aqui também, galera, que é bem aqui, onde marquei. Caralho, tô tentando achar uma mira pra vocês, mas... O máximo que eu consegui foi uma 4, velho, pra mim. É tudo de moto, né, Gok? Aham. Uhum. Eu tô bem longe, tá? Não, tem um cara do meu lado. Cara do seu lado? Aham. Uhum. Vou te passar de moto aqui. Pode estar indo pro gelo, viu? Ó, eu consegui uma 8x. Carro também chegado. Tá indo pra você? Tá, passando do meu lado. Indo pra você, Gilo. Vem, Vamp, vem, Vamp. Vem. É pra ir pro Gilo, é isso? Aham. Uhum. Já peguei o Vamp. Tá. Bora, Vamp. Ó, eu tenho uma 4x pra dar, tenho... Vem pra esse lado da direita, vem pra esse lado da direita. Vem. Os caras podem ter parado aí, meu rei. Bora. Vai. Tô ouvindo o carro deles. Ó, eu tô de carro também, eu tô chegando de Jeep aí. No posto aqui tem? Ali também tem, eu acho que não tem ninguém lá onde eu marquei, viu, galera? Eu tô mirando aqui, não apareceu carro, ninguém. Carro, na minha esquerda. Sou eu. Não, da direita, tinha na esquerda. É. Opa, tem mesmo. Não, igual. Tem mini aqui que você falou, Gilo? Tem. Quem quer a 4x? Nessa... Eu acho que aqui em cima, na varandinha aqui, desse lado aqui. Peraí, deixa eu estacionar esse carro. Na varandinha em cima. Carro, tô vindo carro. Ó, aqui, ó. Chega aqui, tem... Carro voltando ali, ó. Carro voltando ali. Pode começar a meter bala, hein. Legal. Tá. Tem quebra-chama, se alguém quiser também. Já tenho. Oh, os carros pararam ali nas casas de cima ali, ó. Um monte. Ah, marquei. Qual? Esconde os carros aí, velho. Traz a casa. Alguém quer compensador e bunda de M4? Tem aqui nessa outra nessa casinha aqui, ó. Que tá marcada. É mini, Guilherme. Mini tá na varandinha em cima ali, onde eu ele está. E marcado tem no tem 220 na pedra. Velho, vamos. Você cuida dos carros aí? Aham, tô guardando as motos e tal. De boa, tá suave, guys. Suavado. Se fechar em bala, a gente cracha aqui, o Guedes. Prédio. Bota fé? Aham. Uhum. Vai demorar fechar em pala ainda, velho. A gente tá muito bem agora, velho. Eu vou tirar esse bug daqui. Ah, boa, eu ia fazer isso. Essa safe, a primeira safe é o que define o resto do jogo, né? Primeira fechada no. Mano, eu tô com uma 8x aqui, eu vou ficar mirando os caras dessa casa, velho. Já achou as bandagens, Gilo, que você precisava? Achei, tô de boa. Tá. 3 kits e 5 bandagens, galera. Os caras das casas nem tão botando as caras mais. Não, é, não. Ali em cima. Não quer trocar, não. Tem aqui também, aqui tem gente também, mas eu não tô dando a cara pra cá, não. Só tô vendo barulho. Tá em cima do telhado da casa, do 215.
Tá. Vou tentar subir nesse telhado aqui também. Tá, me acertou. Vocês têm bandagem? Aqui onde eu tenho, tem, Gal. Tô zero bandagem. Tem 10 aqui dropada. Tem que pegar, tá. Gok. Pra eu não usar o kit agora que tá fácil de se rilar, velho. Ó, a galera ali também. Deixa no... Linda, tá reto. Tô vendo. Aqui em cima tem. Vou deixar o kit pros malucos, né, velho? Vai fechar. Fechando, fechando. Tá. Tu, velhote, eu não vou nem apertar o M. Já. Não vai precisar sair daqui agora, não. Relaxa. É uma dura, né? Cadê a bandagem? Merda, hein, velho. De novo. Segura a onda aí, velho. Vai passar um monte de gente rotando agora. Agora é o que fizeram com a gente na passada. É. Dá duas bandagens. Toma. Torcer. Eu tenho uma aqui, ó. Joguei uma no chão. Torcer pra ter art shift pra cá agora, velho. Segurar pra cá, mais uma, a gente... Ó, fechou já, velho. Fechou lá em cima. Bora. Ó, vai começar aí, ó. Tem que nossa, atirar, velho. Atira. Toma, velho. Tem bala agora. Vai começar as rotação, ó. Os três no mesmo lugar. Mano, eu posso escaltar aquele ponto amarelo lá que eu marquei, velho. Caralho, que lag de... Lag sinistro de FPS. E aí, a gente vai sair? Como é que é, velho? Não, vamos ficar de boa, vamos ficar de boa. Gal, você consegue mirar ali onde tá no 3, ó, com a 8x? Talvez 3? Essa casa aqui, ó, você consegue, ó, no ponto 3 lá. Tá, tudo bem. Caralho. Tá muito lag, velho. Tá lagando o FPS sinistro, não tá? Tá, relaxa. Eu tô de capa 1 aqui. Não. Muita gente perto também, cara, né? Cara, O que que... Deixa eu mirar no 3 lá, a casa. Vai lá. Se alguma lá em daquelas... cima? É, tem um compoundzinho. Tem lá em cima, um cimento, né? Ah, tem na árvore lá, 290. Vê se, se dá pra... Se tem muita gente lá, se tem... Não dá pra ver, tem não? Muita árvore. Não, eu até tô conseguindo ver, não tô vendo ninguém. Mas... Tá. Se pá, a gente... Vai tem pegar... Ninguém, não chegar ninguém. No compound, mas a gente vai pegar, velho. Seguindo nossa, essa direção aqui. Não, deu uma travada aqui também, velho. Caralho! Eu acho que é o servidor. Ó, aqui na nossa frente aqui, ó. Tem... Ó, já dá... O quê? Mirado passando. Mirado. Agora que... Devagar. Servidor. Tá dando vermelho. É, ó, se liga, Golk. O que quer, tá querendo ir, ó. Vem cá onde eu tô aqui, ó. Aqui pra frente, ó, dá pra ir seguindo um pouco a pé. A gente vai indo de carro depois, tá ligado? Sim. Vai indo Outra parada também da hora é o seguinte. Progressão da equipe... Passando. Ó, capotou aqui atrás da gente. Melou uma. Um tiro só. Um tiro cai, velho. Esse do carro tomou capa, passando mesmo. Nossa, eu loquei no carro. Moleque. Loquei no carro. Tem que pegar aqui. Tem que pegar, ele caiu eles lá roubaram, na ponta. Roubaram. Boa, nossa. Roubaram. Roubaram, é. Beleza. Caralho, que bala foi essa, bicho? O cara lá de cima tá roubando tudo, velho. Tem um capa no bicho, não pega essa aqui, velho. Então, Gol, que é aquilo que eu falei lá, velho. É o que esses caras estão fazendo. Ó, a moto lá pra... Moto no mesmo lugar que você matou o cara lá, ó. Moto chegou naquele compound lá. Eles estão muito em choque. A gente tem que começar a fazer isso. Carro. Vindo na nossa. De novo, vindo na pista. Cuidado pra não tomar lá de cima, velho. Não, de boa, tocou, velho. Outro carro passando na pista. Dois. Outro carro. Muito carro, velho. Eles vão ter que passar depois, a gente não vai precisar fazer rotação rápida de novo. A gente tentar pegar umas coisas. Fechou. Dá pra gente ficar de novo. Dá até pra vir pra... Ó, os caras estão devolvendo lá já. Tira o carro. Tem bala. Cuidado, pra não atrapalhar. Atrás da gente. Atrás da gente, de onde a gente tava ali. Aham. Eles estão na bad. Eu tô em choque, mano. Tem dos dois lados agora, não tá mais safe. Cadê Gok?
Relaxa, relaxa, tô mocando o carro. Matando. Preciso de bala verde, galera. Sprayzei tudo, velho. Eu tenho um monte aqui embaixo, ó. Já dropei aqui embaixo um monte. Primeiro andar. Tem capa, viu, galera? Tomou uma, duas. Vai parar de atirar também, seu arrombado. Dei capa, ele também me acertou. Eu tenho bala verde aqui, velho, se quiser. A gente tem que pegar... Aqui embaixo também tem. A gente tem que pegar umas poses boas, velho. Pra conseguir... Será que eu consigo pular aqui, velho? Pra conseguir mirar os caras dali de baixo, velho. Esses de cima aí estão safe. Eles só vão ficar zoando o nosso carro mesmo. Tá muito miradão, velho. Tinha um capa, velho. Tinha capa por aqui, velho? Acho que não. Ah, tem capa. Não, aqui não tem capa não, Gol, que eu lutei aqui. Nem vou usar mais bandagem. Velho, agora é olhar os beiras de gás também, hein? Ó, carro vindo lá de novo, na mesma direção lá, ó. Para de atirar um pouco. Vai muita coisa à beira de gás, ó. Dispararam ali. Se liga, dispararam. Nessas casas aí de trás. Acertou, acertando o cara que tava atirando em nós, velho. Pararam na casa na beira do gás. Aqui, ó. Opa. Estão devolvendo já. Não, vou dar essa mesma bandagem, velho. Tem um na direita, tem um na direita. Tinha que dar bala, mano, os caras. Sim. Esperar um se vender, mano. Já esses caras vão ter que passar aqui. Eles vão saiu da casa, saiu da casa. Tomou? Saiu. Meu Deus, velho. Colete um, alguém viu em algum lugar aqui? Não, tá zoadaço. Tem um zoado aí embaixo, é. Tô vendo eles. Lá na beirinha do gás, negativo 140. Onde tem um posto lá. Aham. Uhum. Sobe em cima das casas, vocês vão ter uma visão 50 mil vezes melhor, velho. Eu não sei subir nas casas. Começa por aí. Dá pra subir aqui nesse lixo azul aí, ó. Não, mas... Mas a gente vai ser pego pelo outro lado, cima da casa. Não. Se liga, esses caras do posto vão ter que correr. Por isso que eles estão metendo bala. Vão, vão. Ó, fechou, velho. Atrás dos containerzão lá. Gu, que vai fazendo aquele caminho que eu te falei, velho. Dá pra ir indo a pé aqui, ó. Isso aqui é uma negativa. Pra pegar esse ponto 3 aqui, ó. Dá pra pegar, velho. Mano, eu vou de moto. Tá melhor de dois, será? Não, eu vou arriscar sozinho. Beleza. Ah, a moto tá aí. É só ir devagar e apertar o Z. É pertinho, é pertinho. Não precisa de muito. É bem pertinho aí, ó. Deu bom, não deu? Cheguei no skip. Vamos indo com calma agora. Vai pegar os carros aí, galera. Aqui é full aberto. O Gal vai vir comigo ou tá de carro, Gal? Não. Olha meu carro onde entrou. Peraí, tô indo com você. Olha o carro vindo. Vamos meter bala antes. Eu buguei o bug, hein. Vai chegar em tu, hein, Gok? Eles vão parar ali na frente e esperar a gente, galera. Galera, vem pra mim, rápido. Bora. Nesse negativo aqui. A gente vai sem carro mesmo? Não, pega o carro. E cadê? Tu vai entrar no carro? Isso. Vai você e o Gal. Não, pode ir. Ah, vou. Eles tomaram muito, pararam o carro lá, vou tentar roubar aqui o... Não consegui, velho. Então é pro Golk, hein? Full Golk. Full Golk. Posso vem, parar vem, aqui? Vem, cracha na casa, vem rápido. Os caras estão no galpão do marrom lá na frente. Me pega, Tilo. Cracha nessa casa que eu tô, velho. Pega vocês? Vamos a pé, velho. Pode ir, Tilo, pode ir. Vem de carro, vocês vão morrer a pé, velho. Cheguei. Vem de carro. Traz os carros. Pega o Gal, vai. Peraí, velho. É porque eu tô tentando mirar ali umas kills, velho. Só vai. Velho, só crash aqui onde eu tô, pelo amor de Deus. Ah, eu tive que ir então. Eu ia tomar tiro. Porra. Me pega, Dilo, agora era a minha hora de me pegar. Tá de boa, só vai embora. É muita informação, é a minha moto. Ainda tem cara aqui, velho. Ah, velho. Ah, tem nego aqui, velho, no negativo. Tem gente aqui na pedra, velho, me esperando, velho. Eu tinha falado pro Gol que ainda ficar nessa aí, pedra aí.
Acho que o cara atrás de tu aí, velho. Mano, calma, velho. Meu Deus, velho. Você é trapalhoso. Pô, mas eu tava aqui na casa, velho. Olha onde eu te pedi pra ficar no 3. Você foi pra onde você quis ir, como a gente combinou que não ia rolar. Você não ficou lá no 3. Não tinha como ficar aí, ô Guedes. Não tinha como ficar ali, velho. Eita, Deus. Não tinha como ficar ali. Tem que entrar nos carros, galera. Ó, tinha outro carro aqui. Eu tentei de bug. Deixa eu jogar agora, galera. Ai, velho. Muito obrigado aí, ó. Agapitote. Agapito TV, velho. Muito obrigado aí pelos 8 meses. O BR Gold, 11 meses. O Thiago Pessoa, 5 meses. O Mate God BR aí, ó. Acabou de se inscrever aí. Seja bem-vindo. Porra, mano. É duro, mano. Você é louco, mano. É muita informação, velho. É muita informação, velho. Mano, olha o tamanho do mapa, ainda tem 31 de 56 que começa vivo, velho. Ele tá pra não quebrar vidro? É, melhor. Parou pra ir lá. Ó o bufão, ó o bufão. Tá bufão. Bufado, bufado. Bufou, tomou.